Aí, pessoal, acabei agora de chegar não pro Jack. E agora vamos almoçar e bora gravar. Vamos com tudo, tá? E vocês estão bem? Então, ainda tá chegando muita mensagem pra mim sobre a pergunta que eu fiz de manhã cedo. Eu vou continuar a repostar um pouco e vamos com tudo. Tomara que vocês gostaram, tá? Pessoal, beleza? Estou preparado para assistir a novela Ronda Terra. Então agora nós vamos gravar mais uma cena, beleza? Vamos com tudo, vamos lá, vamos. Eu pá! Podemos voltar. O que as senhoras fazem aqui? Estávamos procurando o Dente Carino. Mas já encontrei e podemos ir agora. E pessoal, acabamos de gravar agora. Com as cenas muito bacanas. O Fausto tá atacado. E aí, agora tô indo no hotel. Chegou? Bom, daqui a pouco. Podemos voltar. O que as senhoras fazem aqui? Estávamos procurando. Pessoal, às 4 da manhã, amanhã vou acordar. Partiu Curitiba, tá bom? Então, e bom dia pra vocês. Obrigado por tudo. E até amanhã. Cadê você, meu amor? Tô sozinho aqui no aeroporto. Vem. Bom dia a todo mundo. Tenho um dia maravilhoso. Curitiba é a 8ª cidade mais populosa do Brasil e é conhecida mundialmente como cidade modelo. Uma metrópole com 1,8 milhão de habitantes que é especialmente conhecida por suas soluções urbanas inovadoras, onde oferece aos seus moradores e turistas uma excelente qualidade de vida e infraestrutura. Limpa e organizada, a cidade dá uma primeira impressão muito favorável. Curitiba possui o maior ônibus biarticulado do mundo, que foi batizado de Ligeirão Azul, além da...
parque com mais prioridade em transportes, Curitiba é conhecida como Cidade Verde por conter muitas praças e parques. O Cristal de Londres é um dos principais cartões postais de Curitiba. Em frente à estufa, encontra-se um jardim geométrico em estilo francês, com a escultura à mãe. O Jardim Botânico conta ainda com o Museu Botânico Municipal, trilhas em bosque de araucárias, lago, quadras esportivas e um velódromo. O Jardim Botânico abre diariamente das 6 às 20 horas e no verão fica aberto até às 21 horas. O parque fica muito agradável durante a noite. Muito procurado pelos turistas e que surpreende uma cascata, um jardim em estilo francês e um espetáculo. Várias espécies de animais circulam pelo parque, tornando o ambiente muito mais agradável. Niemeyer, conhecido localmente como Museu do Olho, devido ao design do seu edifício, que tem 30 metros de altura, é um dos maiores e mais modernos museus da América Latina. O museu, com mais de 35 mil metros quadrados de área construída, é uma obra de arte em si. No museu, há um centro de pesquisa. Quem vem a Curitiba também não pode deixar de conhecer o Parque Barigui. O parque é muito procurado para a prática esportiva por conter academia de ginástica, pista de cooper, ciclovias e trilhas, além dos esportes. Diversas espécies de animais vivem livres no parque, como aves, capivaras e pequenos roedores. Você também encontra diversas opções de lazer, seja no churrasco de domingo, nas feiras do pavilhão de exposições, no Museu do Automóvel ou simplesmente nas caminhadas por um dos circuitos à beira do lago. Depois de visitar... Menininho. Mas pra que mando? Pra que mando? Não tem outras palavras do mundo. Agora muito feliz, muito amo, muito obrigada.